Amigos, prestem atenção. Ouçam uma história de esforços e triunfos. Percorri longos caminhos desde que chegamos, e muito eu vi nas estradas e campos desta nova Inglaterra. E por esses caminhos, nós ganhamos alianças fortes. O honrado Ceolwulf, rei da Mércia, agora nos chama de amigos. E ao sul, a Yauskona Soma e os daneses de Cambridge fizeram um juramento de lealdade a nós. Atacantes vindos do rio! De onde que vocês vieram e qual a razão desse conflito? Recebemos uma ordem! De quem? Invasores daneses que servem a um homem chamado Hurad. O rei Hurad ordena sua morte! Podemos voltar a falar das suas pessoas. Ao tomar isso, você vai ter acesso à sabedoria do Pai de Todos. Prepare-se para uma jornada por outra época, outro plano. Irmãos lutarão uns contra os outros e matarão uns aos outros. Será uma era de tempestades. Cada momento deste dia foi um sonho, e eu não estou a fim de acordar. A vida, às vezes, exige o que não nos preparamos para dar. Mas só podemos fazer o nosso melhor. Vocês profetizaram a minha morte. Quero ver o mapa da Aliança. E Oxfordshire? O Sigurd me falou que tinha negócios lá. Ah, sim. Na verdade, o Sigurd está lá agora. Ele quer que você o encontre assim que puder. Ele fez parceria com um tenre-rebelde chamado Gidric. Sua intenção é colocá-lo como conde em troca de um juramento. Tem uma taberna no centro de Buckingham. O Sigurd vai te encontrar lá. Vou me juntar ao meu irmão, então. Onde fica Buckingham? Ao longo do rio Great Ouse, que divide Oxfordshire. O Sigurd vai ficar feliz em te ver.
voltar amanhã. Se foram todos! Droga! Não consigo nem chorar! Por que a rispidez, Vikinger? Essas são as cinzas fúnebres da minha última tripulação de incursões. Um por um, eles caíram. É uma perda dolorosa. E tem mais. Uns dias atrás, notícias da Noruega me disseram que minha família foi levada pela peste. Todos eles. Todos! Vikinger. Minha esposa, meus filhos. Os meus pequenos graciosos. É demais. Fique de luto pelas suas perdas, amigo. Não consigo chorar. Como guerreiro, aprendi que não devo. Você poderia me dar permissão para chorar? O que quer dizer? Você é Vikingur, como eu. Quem sabe se me der permissão, eu molharia a terra com uma tormenta de lágrimas para aliviar a dor. Eu não sei bem o que você precisa, amigo. Me deixe pensar e talvez eu volte. Pois vá. Me deixe a sós com minha dor. Dane-se o destino que as Nornas teceram. Esse lugar é altamente protegido. Se me virem, não vai ser bonito. Os soldados estão bem tensos.
Uma taberna. Deve ser aqui. Parece muito saudável. As sanguessugas devem concordar, mas eu não teria tanta certeza. Bem melhor confiar em Deus e no poder da oração. Melhor tentar ambos, só pra garantir. Sigurd não está aqui. Vou sondar. Procuro dois homens, não são daqui. Um norueguês e um árabe. Os sujeitos que os soldados vieram procurar? Se eu fosse você, eu ficaria longe deles. Escondete, Christus for Yemenes. Achtaf, Wolfheldu, Skulon for Rotian, Helel, Eichnessen. Ai, soldados, sempre deixando essa sujeira. Você é a cervejeira aqui? Você não é bem-vindo. Os daneses já me deram muito sufoco hoje. Eu não vim causar problemas. Procuro meu irmão, um norueguês grandalhão. Foi ele quem causou a confusão. Ele e aquele outro vieram aqui falar com o Tengidrek. Aí os soldados de Lady Irwin apareceram. Deu briga. Seu irmão e o bronzeadinho escaparam. Os soldados prenderam Gidrek, infelizmente. Achei uma pena. Ele é muito querido por aqui. Meu irmão foi em que direção? Quanto vale essa informação para você? Eu fiz uma simples pergunta. Olha aqui, danês. Se você criar caso, eu chamo soldados. Ladra sem vergonha. Tome sua prata. Muito agradecida. Seu irmão e o amigo pularam pela janela e correram em direção ao rio. Aposto que se esconderam em uma cabana de pesca. Sigurd e Basin rumaram para o sul. Eles não iriam longe. Vou seguir o curso do rio.
tem cheiro de peixe. É um bom esconderijo.